Oi, meus amigos, tudo bom? Espero encontrar vocês na Santa Paz. É um prazer novamente estar aqui para mais um vídeo com vocês. Esse aqui é o terceiro vídeo de testando a caçadora, tá bom? Foi com um cilindro grande, tá? Caçadora a mais. Vamos lá então? Pessoal, para quem deseja concorrer aqui a uma caçadora a mais, tá? Com um cano de 24 polegadas, com um cilindro grande, basta acessar o site Chumbos Matador, adquirir o seu chumbo, R$ 100 em chumbo te dá direito a um cupom no qual você consegue concorrer a caçadora a mais aqui no próximo sorteio, tá bom? Vamos lá então. Pessoal, nós já fizemos. No primeiro vídeo, nós fizemos o teste da caçadora com cano de 12 polegadas, com cano de 24 polegadas, com o cilindro nacional restringido. Esse foi o primeiro vídeo. Então, se você não assistiu, vai lá para vocês assistirem. Gostaria de fazer uma errata, que no segundo vídeo eu falei que eu testei com 250 bar aqui no primeiro vídeo. Não foi, foi com 200 bar, tá? Quando eu coloquei o parafusinho aqui, eu testei a velocidade dela com 200 bar, tá bom? Porque não haveria necessidade de testar com 250. No segundo vídeo eu falei que eu testei com 250, então corrigindo foi 200. Vamos lá então aos testes que nós fizemos. Fizemos o teste de velocidade com cano de 12 polegadas no segundo estágio, tá? Com 250 bar. Fizemos um teste com o chumbo Monster de 25 grains. Por que que eu fiz o teste com o chumbo Monster de 25 grains? Para não fazer tanto barulho, tá? Senão ele dá um estralo muito alto, passa da velocidade do som. Eu moro perto do hospital, então eu fiz com um chumbo um pouco mais pesado, tá? Então, na potência máxima, tá? No segundo estágio, deu 887 fps. Gerou com esse chumbo aqui 60 joules, com um chumbo de 25 grains, gerou 60 joules. Com um cano de 24 polegadas, ele atingiu 1069 fps, que deu 87 joules, tá anotadinho aqui. Só de mudar o cano de 12 para 24, aumentou a velocidade em 21%. Aumentou a energia em 45%, usando esse chumbo aqui, tá? De 25 grains. Como vocês podem ver, quando muda o cano, muda a velocidade, também muda o ponto de impacto. Se a sua muleta estiver regulada para esse cano aqui, vai mudar o ponto de impacto para o outro cano. Então, toda vez que você muda de cano, você tem que fazer nova regulagem de luneta. Toda vez que você muda de chumbo, você tem que fazer nova regulagem de luneta. Gostaria de lembrar, apesar de eu estar usando primeiro e segundo estágio para fazer esses testes de velocidade, a regulagem da mola aqui está na mínima, tá vendo aqui? Então o primeiro estágio é mínima potência, no segundo estágio é média, preste bem atenção no que eu estou falando. Em todos esses testes que estou fazendo aqui para vocês, tudo está nessa aqui, ó, tudo desse jeito. Se quiser aumentar aqui, se você aumentar aqui, ó, deixar ele nessa posição aqui, que é uma posição que eu gosto. Primeiro estágio do martelo, que o primeiro estágio da carabina vai estar em média potência e o segundo estágio vai estar em alta potência. Isso significa o quê? Todas as velocidades que a gente cronografou até agora está abaixo da velocidade real da arma. Todas essas velocidades que a gente está fazendo, para agora, a gente está fazendo os testes, estão sendo todos feitos na mínima potência, tá? Na mínima potência. Não demos nenhum tiro em alta potência ainda. Tá? Não demos nenhum tiro em alta potência ainda. Gravem isso, por favor. Está aqui, ó, até marquei aqui com a fita, ó, ele não vai mais aqui. Tá aqui, ó. Mesma coisa isso aqui. Ó,
Tá? Então, todos esses testes que a gente está fazendo, está sendo feito em mínima potência. Quando eu coloco no segundo estágio aqui, está na média. Nem chegamos ao máximo da carabina ainda. Mas vamos ao que interessa. Está aqui. No primeiro e no segundo vídeo, nós já sabíamos que o chumbo rígido foi o que apresentou o melhor resultado, tanto no cano de 24 polegadas, quanto no cano de 12 polegadas. Está aqui, ó. Tem 30 tiros aqui, pessoal. Ó, 30 tiros aqui. Agrupamento de um dedo, tá? Isso aqui é flyer, isso aqui é flyer, isso aqui é flyer, tá? Então tivemos três flyers, ou seja, eu errei. E eu posso errar, até porque eu não faço competição, eu não sou nenhum competidor, eu atiro em casa e eu não preciso ficar. Atiro numa mesa que vocês podem nela assim, ela balança inteirinha, tá? Coloco na mesa, a mesa balança inteirinha. Então, tá bom pra caramba, tá? Se eu colocar o dedão aqui, ó, agrupamento de um dedão, tá? Então tem um, dois, três flyer aí. Cano de 24 polegadas em mínima potência. Preste bem atenção, foi no primeiro estágio, foi tudo em mínima potência, tá? A gente foi fazer o teste também com o cano de 12 polegadas com chumbo rifle round. Ele espalhou bem, ó. Parece que deu concentrou aqui, mas não concentrou não, ele deixou bem espalhado. Deixou uma. Ele espalhou bem mesmo, tá? Bom, espalhou. O que que eu pensei? Cano curto. Primeiro estágio, não deve estar dando energia suficiente para empurrar esse chumbo, então ele deve estar abrindo. Deve estar abrindo, então vamos tentar o chumbo mais leve. Vim aqui, peguei o chumbo mais leve aqui, que é o de 14,3 grains. Piorou! Tá, piorou. Fez esse agrupamento aqui de cima, tá vendo? Ó, aqui, ele fez dois agrupamentos. Fez um agrupamento aqui. E fez outro agrupamento embaixo. Ele separou os agrupamentos. Fez um agrupamento num ponto, fez um agrupamento no outro ponto. Falei, bom, o que que me leva a crer é o seguinte: o que que a gente entende, que eu entendo? O cano e a válvula tá sentindo a diferença de pressão, né? Então eu coloquei em 200 bar, porque eu estava trabalhando com 250. Por que eu coloquei em 200 bar? Porque o martelo, aqui, o bricho, o martelo na mínima, vai abrir 200 bar com tranquilidade. Então, ele vai ter uma eficiência maior. 250 bar, o certo é usar média e alta potência. Eu falei assim, poxa vida, está com 250 bar, está na mínima potência e um cano curto. Não está aceitando chumbo rifle round, não está aceitando chumbo de 14,3 grains. Tá agrupando? Tá, não tá, não tá um agrupamento tão feio assim, ó. Vamos colocar aqui 3 centímetros de agrupamento. Aqui em cima deu dois agrupamentos, deve dar uns 4 centímetros de agrupamento espalhado, né? Ser dois agrupamentos separados. Eu pensei assim, vamos ler a que carne está dizendo. Tava com 250 bar, cano curto. Primeiro estágio, ou seja, é a mínima. Estou disparando na mínima. Não está abrindo a válvula. Não está dando energia suficiente. Vamos colocar 200 bar. Coloquei 200 bar. Fui lá e peguei o chumbo, que eu gosto de fazer teste com esse chumbo. Chumbo JSB Monster de 25 grains. Eu já tinha usado ele para cronografar. Fui lá e peguei ele. Pessoal, olha aqui o agrupamento que fez, ó. Uma unha. Uma unha aqui, ó. Tá? Depois eu dei um tiro aqui que deu um flyer, eu desanimei de filmar, porque é complicado, você toda hora vai lá filmando e volta. Mas deu uma unha aqui, ó, 25 grains. Por que que deu uma unha aqui, vamos dizer assim? No meu ponto de vista, esse agrupamento que foi melhor do jogo do rifle round e melhor do que o de 14,3 grains, na minha opinião. Porque ele concentrou mais numa bolinha, tá? Apesar de parecer que não bateu em cima do outro aqui, mas ele concentrou uma bolinha melhor. Então é o seguinte. A válvula com 200 bar, ela libera mais ar no primeiro estágio, né? Libera mais ar porque ela não está tão cheia, então ela libera mais ar e o chumbo de 25 grains se deu melhor nessa configuração com o cilindro grande. E deu um agrupamento de, vamos colocar aí, 2,5 centímetros, ou seja, uma polegada, que é o que nós precisamos
para fazer um abate em pé, tá? Pessoal, isso são os testes que eu faço. Não tem nada de engenharia aqui, não tem nada aqui de teoria da relatividade. Simplesmente a gente tem que aprender a ler o que a arma está dizendo. Todos esses testes que vocês estão vendo estão sendo feitos em mínima potência, mínima. Só os testes de velocidade que está sendo feito no segundo estágio, tá? Mas o segundo estágio nessa regulagem aqui é média. É média. A hora que nós começarmos a fazer realmente os testes de força, aí vocês vão ver só o que que essa arma te entrega. Mas o que interessa aqui, que eu estou querendo falar para vocês, é a gente tem que conhecer a arma da gente, tem que saber trabalhar a arma da gente. Foi muito bem com o cano de 24 polegadas e nós tivemos que achar um chumbo para o cano de 12 polegadas nessa configuração. E detalhe, por enquanto nós testamos um, dois, três, quatro chumbos que nós testamos até agora. Esse eu já descartei, tá? Esse não está descartado. Então até agora nós testamos só três modelos de chumbo, tá? Isso quer dizer o quê? Apesar de tudo esses contratempos que a gente está tendo de agrupamento, diferença de pressão, de regulagem e tal, só testamos três tipos de chumbo aí. Ainda temos uma infinidade de chumbos para a gente testar. Estamos tendo relativamente um bom agrupamento. Eu sei que a gente consegue fechar mais esse agrupamento. Estou esperando chegar uma caixinha de JSB de 18 grains, que eu acho que a gente vai fechar esse agrupamento. Pessoal, tá aí, né? Sem restrição, testando ainda em mínima potência, tá? Quem desejar ver até o final lá os tiros de agrupamento, vai ter os três, um C4 agrupamento, né? Vai ser esse primeiro agrupamento com cano de 24 polegadas, que não precisei fazer outro, ou seja, já fiquei satisfeito com esse agrupamento, então não precisei testar mais o cano de 24 polegadas. Esse aqui foi o segundo agrupamento que foi com chumbo rifle também, não gostei, parti para o mais leve, está aqui o mais leve, também não gostei, e fui para o mais pesado, que é o JSB de 25, que já deu uma fechada no agrupamento, pelo menos ele não abriu lateralmente. Esse aqui ele abriu lateralmente, e esse outro aqui, no meu ponto de vista, ele abriu lateralmente também, tá? É ajuste. É ajuste. Isso que tem que pensar, é ajuste. O que interessa é a arma, só testamos três modelos de chumbo, só na mínima potência ainda, e ela está apresentando sim uma boa estabilidade de agrupamento. A gente vai chegar ainda no que a gente quer. Esses, pessoal, esses testes que eu estou fazendo hoje com vocês, primeiro, segundo, terceiro vídeo, é o teste que eu faço com todas as minhas carabinas. Com essa, com essa, com essa, com as outras que eu tenho, tá? Então, geralmente é assim que eu faço. Só que eu nunca filmo. Geralmente eu sento lá e tenho prazer de atirar. Ou seja, sento lá e fico atirando, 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 até chegar no chumbo ideal e venho fazer o vídeo para vocês. Esses testes que eu estou fazendo, vocês estão acompanhando como está sendo feito, tá? Então, tá aí como é feito os vídeos, como é feito os testes de chumbo, beleza? Pessoal, muito obrigado e até a próxima. Valeu!